Olá, um ótimo dia para você. O repórter NBR está no ar, trazendo as notícias do governo federal. Mais 300 homens da Força Nacional chegam hoje ao Rio de Janeiro para ajudar no patrulhamento no estado. A repórter Mara Kenupi, ao vivo, tem outras informações para a gente. Mara, bom dia. Bom dia, Jaime. Bom dia a todos. É isso mesmo, Jaime. Foi o governador Luiz Fernando Pezão, que solicitou ajuda federal para reforçar a segurança no estado do Rio de Janeiro. São 300 homens da Força Nacional, conforme você disse aí, que vão ajudar no patrulhamento. Eles chegam hoje ao Rio de Janeiro e vão se somar aos 125 militares que já atuam no estado. O ministro da Defesa, Raul Jungmann, falou sobre o empenho do governo em combater a criminalidade no Rio. Segundo o ministro, um plano vai ser elaborado em parceria com o governo do estado e a Força Nacional. Vamos ouvir. Será algo, como eu disse, não é? Na coordenação similar ao que foi feito durante as Olimpíadas. E nós sabemos que o ponto central é a inteligência. Aonde está o crime? Aonde está a cadeia do crime? Aonde estão os barões do crime? Porque não adianta você ficar pegando o pequeno traficante, o pequeno criminoso, quando os barões continuam soltos. Nós precisamos pegar a cadeia de comando do crime, tá? Para poder, de fato, mudar, ajudar a mudar a situação de insegurança que os cariocas vivem, mas todo o Brasil sente. Porque a gente é um pouco carioca, não tem jeito. Precisa combater a criminalidade, mas precisa também combater o Estado criminoso, que é aquela parte do Estado, dos poderes públicos que foram cooptados ou capturados pelo crime. Ajudar na retomada do crescimento com a criação de vagas de empregos, aumento da eficiência e redução da burocracia. O ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços conversou com empresários paulistas da área de habitação sobre a importância desse setor nesse projeto do governo. Considerado um dos termômetros da atividade econômica, o setor imobiliário reúne 300 mil empresas em todo o país e movimenta cerca de R$1,1 bilhão anualmente. O estado de São Paulo tem um terço desse mercado e as empresas trabalham para ampliar ainda mais essa participação. Uma das formas de conseguir isso é aumentar a eficiência da máquina pública e a confiança do mercado em relação ao Brasil. E nesse sentido, o governo federal tem trabalhado. Foi o que o ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Pereira, disse a empresários do setor imobiliário durante um almoço na capital paulista. Segundo o ministro, o governo busca a aprovação das reformas trabalhista e previdenciária que já estão em curso e ainda da tributária e da política, que começam a ser debatidas internamente. Essas reformas vão poder arejar, vamos dizer assim, o ambiente de negócios no Brasil para que a gente possa movimentar a economia e, movimentando a economia, gerar empregos, que é o nosso grande desafio e o nosso grande desejo. O presidente do Sindicato da Habitação de São Paulo reconhece a necessidade das reformas e o apoio do setor ao governo. É muito importante que nós retomemos o crescimento econômico para que a gente possa voltar a gerar emprego. São 14 milhões de desempregados no Brasil hoje e, para isso, é importante que se aprove a reforma trabalhista no Senado hoje, que se aprove a reforma da Previdência, que ainda está na Câmara dos Deputados, que a gente enfrente a reforma política no Brasil e que a gente traga novas soluções econômicas para criar de novo confiança, tanto no consumidor quanto no empresário, para voltar a investir e consumir e produzir. Além de defender as reformas estruturais, Marcos Pereira apresentou aos empresários um balanço das medidas do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços para que o Brasil melhore sua participação no comércio internacional. Os programas Brasil Mais Produtivo, de incentivo à exportação, e o Portal Único de Comércio Exterior são iniciativas para melhorar a situação do país, atualmente a nona economia do mundo, mas apenas o 24º no ranking do comércio internacional. Nós lançamos 47 medidas de desburocratização no sistema MEDIC, no próprio Ministério em si, no INPI, na BDI, na SUFRAMA e no IMETRO. 17 dessas 47 já estão implementadas e outras estão em curso. Então isso tudo vai facilitar. Nós precisamos facilitar a vida do cidadão, não só do empresário, mas do cidadão como um todo. E é isso que nós estamos fazendo. E se você nasceu nos meses de junho, julho ou agosto, fique atento. A partir da próxima sexta-feira já vai ser possível sacar os recursos das contas inativas do FGTS. Para ajudar quem ainda tem dúvidas, a Caixa realizou um debate pelo Facebook.
quase 11 bilhões de reais. Esse é o valor que a Caixa Econômica Federal deve pagar aos trabalhadores nessa terceira fase das contas inativas do FGTS. O pagamento começa no dia 12 de maio e vai até o dia 31 de julho. Mais de 7 milhões e meio de trabalhadores vão ser beneficiados. As agências da Caixa vão abrir 2 horas mais cedo nos dias 12, 15 e 16 de maio. No próximo sábado, as agências também abrem mais cedo, das 9 da manhã às 3 da tarde. Até agora, já foram pagos mais de 16 bilhões de reais. Pode sacar o benefício o trabalhador que pediu demissão ou foi demitido por justa causa até 31 de dezembro de 2015. Para confirmar se você tem algum saldo a receber, acesse www.caixa.gov.br/contas-inativas ou ligue de graça para o saque no telefone 0800 726 2017. Para fazer a consulta, é preciso informar o número do CPF ou do PIS/PASEP. Se for receber até R$ 1.500, o trabalhador pode sacar o dinheiro no autoatendimento da Caixa com a senha do cartão cidadão. Até R$ 3.000, para fazer o saque é necessário ter o cartão cidadão e a senha, também no autoatendimento, nas lotéricas e nos correspondentes Caixa. Acima de R$ 3.000, é preciso ir a uma agência da Caixa para sacar o dinheiro. A Caixa alerta ainda quem for sacar o dinheiro a ter muita atenção à segurança. Se for sacar um pouquinho mais de recursos, é bom ter um pouco mais de cuidado. Todo o serviço de segurança da Caixa vão aos limites da Caixa, né? Então, assim, é claro que é importante ter esses cuidados. E, sobretudo, com seus dados pessoais e suas senhas. Seu cartão de cidadão, manter sempre consigo, não repassar para terceiros, né? Então, assim, todos os cuidados, né, são importantes nessa hora. Se você perdeu esse bate-papo, basta acessar o Facebook Imprensa Caixa, que os vídeos com as principais dúvidas vão estar lá. É só conferir. A gente fica por aqui. Outras notícias você acompanha também pelas nossas redes sociais. Voltamos em uma hora com a próxima edição do Repórter NBR. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.